neste sábado. Você lembra do desenho do Rei Leão? Porque você vai conhecer Simba, Timão e Pumba da vida real. Hakuna Matata. E descobrir que na natureza, eles não são tão amigos assim. Bem-vindo à aventura selvagem no mundo dos leões. Nesse lugar, onde é o instinto quem manda. Os dois brigaram. O Rei da Selva precisa se alimentar. Aventura Selvagem, neste sábado, 6 da tarde, no SBT.